Mais uma introdução. Mais uma introdução. Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Spyro, Year of the Dragon. Agora estamos indo nessa fase aqui que eu acabei de achar. Eu nem sei quanto de tesouro eu achei, mas falta pouco pra eu conseguir todos os tesouros dessa fase. Tá? Ah! Dessa vez não são rinocerontes, são gatos. Gatos mágicos. Gatos magos, sei lá. Não, você não é mago, você usa uma besta. Outra coisa que eu fico extremamente bolado com o inglês é o fato de besta ser besta. Tipo, tinha nome melhor não, cara? Besta? Começa a chamar um negócio de besta, você é besta? Tá, vamos dar uma... Aqui tem uma... Ali provavelmente é o final da fase, né? Tá, aqui não é um lugar onde eu possa ir. Ah, aqui eu posso escalar. Ah, esses são os Cat Wizards. Ah! Morri. Não pode pular até o final do negócio. É, a música dessa fase eu achei meio ruim. Tá, Harry Spyro, alguma coisa, tem que apressar pra chegar em algum lugar. Pera aí. Ah não, deixa quieto. Viajei. Não tem como eu derrotar vocês se eu não estiver vendo vocês. Ah, caramba. Falando em não ver vocês, né? Ah, mas entendi porque eu não consegui vencer ele. Tá, esse mago aí. Esse mago se aperta. Ah, não. Burguês safado de novo. Tá, né? Vou pagar. Pô, me deu uma flechada ainda, desgraçado. É, isso aqui não dá pra quebrar na moral. Que isso? Vou ter que dar mais dinheiro pra ele? Ah não, a escada ela simplesmente... Ah, os gatos fazem a escada ficarem... Merda. Agora eu consigo. Boa, né? Consegui o bagulho pra... me matar depois. Oh, caramba. Tem como vir por aqui? Não. Tá, então se o bicho vier assim pra cima de mim e eu ir de cabeça também, eu ganho porque eu tenho a cabeça mais dura. Okay? Ai merda, levei uma flechada no coração. Essa fase tá mais complicada que fase da água, hein? Tá, levei uma flechada, mas tô tranquilo.
Agora eu tô ciente que essas merdas se movem. Então é só ficar atento no vai e vem da maré. Não, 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 não! Foi muita burrice minha. Eu fui apressado, fui besta. Essa é a palavra, besta. Agora eu tô com uma vida só. Eu nem sei se esse jogo tem vida zero. Será que eu consigo voar daqui até aquele ovo? Consigo. Benjamin. Caramba, o que é isso? Ah, tá. Só quebra e solta vários negocinhos. Ué. Tá bom, talvez eu tenha que subir a escada. Acertei? Agora sim. Queria esconder para sempre. Agora as escadas vão ficar eternamente coisadas, fixas. E eu acho que eu posso usar isso aqui para. Ah, boa. Eita, pera aí que eu preciso fechar o C-Cleaner. Tá, me salva aí. É, mas eu acho que não tem nem como subir aqui, tipo. Tá que o bagulho tá parado ali agora, né? Mas. Acho que não tem como. Não, assim, talvez eu tenha que pular dali pra lá, dali pra aquele outro canto, eu possa conseguir alguma coisa especial. Ah, acho que vindo aqui é mais fácil do que de onde eu tava indo, né? Bem mais fácil. Tá bom, né? Eu vou deixar isso quieto. Acho que não tem nada ali mesmo. Acho que só tem. É. Acredito eu que só tenha. Sacanagem. Queria conseguir matar esses gatos dali. Aqueles gatos realmente estão. São os gatos que atrapalham. Mas, pô, aqui também tem um canto pra ir, né, cara? Mas eu não sei pra onde que eu posso ir depois de ir pra lá. Então talvez seja melhor não ir. Ao menos por agora. Eita, desgraça. É, mas esses gatinhos mesmo são. Ui, ui. Ele que não permite a. Não permite a. Permite. Permite a passagem da minha Barbie Firetope ali.
Credo. Sabia que esse bicho tava atrás de mim, não. Tem mais um bicho atrás de mim que eu sei. Tem um gato ali em cima, né? Não! Tá bom. Pô, ficou grande do nada. Tá bom, consegui um sapo. Agora eu vou pegar essas moeditas. Ah, tá, entendi. Peguei todas do outro lado. Peguei. Ah tá, precisava só matar esse doido aqui. Que isso? Faritope Hot Wheels. E ganhei uma. Um ovo. Tinha uma personagem muito mal aproveitada de Naruto. Ué, a princesa quer. Dá pro gato bad boy, é isso? Tá, tem uma escadaria pra cá. Isso aqui é o quê? É abismo? É abismo, né? Abismo. Abismo é ruim. Não gosto de abismo, não. Ah, aqui voltou para entrada do negócio. É, não tem como fazer nada por aqui. Que isso, doido? Porra, tá tomando ácido? Tá, então primeiro eu vou aqui em cima. Olha só, tanta coisa para aproveitar. Tá, tem uma coisa ali para fazer de do pinguinzinho. Vamos lá então, missão pinguim. E aí, eu tô na vida zero mesmo. Tá, mas o que eu tenho que fazer aqui? Tem algumas coisas que eu tenho que matar cinco ratatouilles voadores. Ratatouille não, né? São gatos. Ai, falta mais um. Cadê? Aí foi. Agora vamos lá fazer a terceira. Eu não posso encostar no chão, senão eu tô na merda. São novamente 10, porém agora esses 10 estão mais sacanas. Porque eles têm magia agora. E não é pouca magia não. Vamos lá, agora eu vou fazer o terceiro desafio. Ele é bem difícil. Por dois motivos. Primeiro, eu não posso encostar no chão. Segundo, os gatinhos atacam agora. Tá, matei seis. Acertei na cagada. Acertei mais um.
Você pode acertar na magia deles, que você cancela a magia, mas é bom você evitar isso. Ok. Aí, consegui vencer. Isso foi difícil. Abe. É um cachorro, porra. Mas eu super imagino dragões sendo bem cachorros. Eu acho que isso até é senso comum, né? Tá bom, então. Opa. Não tinha parado pra pensar que eu estaria 100%. Que, tipo, todo dano que eu levei, eu iria continuar com esse dano. Bem, tem um gato ali, né? Ah, tem essa desgraça aqui, ó. Onde é que é isso, meu Deus? Vou matar esse gato. Onde é que isso dá? Tá, pra cá não dá pra ir pra nenhum canto, aparentemente. Acho que o objetivo é só usar isso pra voltar, talvez. Será que eu consigo chegar naquele gato ali? Tá. Ladeirinha aqui. Ladeirinha não, é escadinha. Tá, agora o gato não vai mais me pentelhar. Esse negócio voltou para algum canto. Não é, cara. Eu realmente não sei pra onde que o negócio voltou. Mas eu vou ir olhando na fase, ver se eu acho alguma coisa. Porque também, convenhamos, não é o meu principal foco. Meu foco é achar sapo para não morrer de dano. Mas tá difícil. Ah, ali, ó, na minha cara. Ok, foi pra algum canto. Eu acho que aquilo é o início da fase, parece ser. Meu Deus do céu, credo, Jesus Cristo, sai daqui. Mas tem mais bicho por aqui. Ah, safado. Ah lá, ainda bem que eu tô. Ah, aqui é mais uma área especial, mais uma fasezinha. Espero que essa não seja daquelas de perder vida, né? Porque eu não tenho vida para perder. Qual é, Pinóquio doido? Ué. Yeah.
Ué. Qual foi? Fala com esse doido aí de novo. Ah, tá. Ele tá me dando os negocinhos. Que aí eu jogo no chão. E o quê? Vamos ver o que esse vermelho aqui faz, né? Tá, um cogumelão. Então eu acho que eu tenho que pular desse aqui pro cogumelão pra conseguir chegar lá, depois inverter a situação. Tá, entendi. Meio merda, mas entendi. Nossa, eu cuspi muito longe. Pega essa merda. Quero entender como é que eu consegui ir de um lado para um, mas não consigo ir de um para outro. Opa, consegui. Novamente essa desgraça. Mas tá meio longe isso aí, né? Ué, subi até aqui pra nada? Vou tentar ir pro outro lado, ver se eu consigo, né? Que capaz de não conseguir. Cresceu? Como que não cresceu? Que merda, hein? Preciso estar com isso aqui na boca para conseguir chegar lá. Cuspi aqui para crescer o negócio. Ah, mas você conseguia subir isso porque você não. Ah, tá. Ah, é, eu fiz o caminho para ele. Chalei. Mais um ovo. Ah, meu irmão, enfia essa semente no seu. Pirulimo. Mais semente aqui. Tá, então. Onde é que você deixou? Ah, tá. Provavelmente eu vou ter que ir até mais um certo ponto. Onde ele vai falar, nossa, é, eu achei mais um ovo aqui.
Você não tem que ir pra cá, voltar, pegar o outro feijãozinho, subir isso aqui, virar pra cá. Ué, porque eu não planei? Porra, mas tem que ver primeiro o que que eu tenho que fazer, qual é meu objetivo para poder plantar o bagulho. Não se planta bagulho à toa. Ué. Tá. Primeiro esse aqui. Vou plantar ele aqui, provavelmente. Porra, tem que pegar de um em um, é sacanagem, meu Deus do céu. Aí esse amarelo aqui, vou botar ali só por. Eu acho que eu tive uma ideia. Mas não sei se vai dar certo, não. Eu teria que primeiro cuspir isso aqui, tacar fogo nisso aqui, engolir isso aqui de volta, mirar e atirar. Tentar pular daqui até ali. Haha, agora pode ser que faça sentido as coisas. Agora é só tentar fazer esse pulo aqui. Não, tô indo bem baixo, né? Tá, eu vou tentar de novo. Eu nem sabia que eu ia planar, mas tudo certo. Vou tentar algumas vezes para ver se é possível. Opa, é possível, é possível. Haha! Tem um pato aqui. Bom, me deu mais um ovo, Chuck. Ai, isso foi meu pescoço. Talvez eu deva parar de gravar por hoje. Tá, mas agora eu tenho que voltar tudo andando? É, consegui dois ovos aqui. Tudo certo, tudo lindo. Agora eu tenho que continuar procurando aquele baú. Baú? Será que eu caí no mar? Não, tá. Glória a Deus. Fiquei tão preocupado que nem consegui prestar atenção direito no lugar. Onde o bagulho tá? Ah, é aqui mesmo. Tá. Isso aí já facilmente identificável, tranquilo. Isso aqui no início, suave.
Aqui mesmo. Tá, eu achei que aquele era o último. Mas vamos lá. Não tá muito longe e não deve faltar muito. Né? Ah, tá, entendi onde é que tá. Plana, plana, plana. Será que essas vão ser as últimas moedas que estão faltando? Pelo visto, não. E é isso aí. É, se pá, muito talvez algum dia eu volte e pegue as moedas que estão faltando. Mas talvez não. Provável não. E é isso aí. Agora eu vou finalmente finalizar esse episódio porque eu estou há 52 minutos gravando. E esse foi o episódio que eu mais demorei até agora. Então, até o próximo episódio. É nóis!